Some new racer's in town. A guy who called you out in Detroit. I remember. He's Troy's main guy now. Beat him, make a statement. You again. I warned Troy about you. You don't have that killer instinct that separates a punk from a 5'10". Son, I'm gonna leave you for dead. Let's go. Salve, salve, meu povo e minha porra. Estamos aqui para mais um episódio de The Crew. Bora pra corrida. Vento racha. That's the plan, Hirsch. Now let me do what I do. Dois aqui é facinho. Opa, o cara de viário eu dei no meio. Pra não ficar muito fácil, né? Boa. Vamos lá que nós chega tranquilo, tranquilo, tranquilo. Só prestar atenção. Até o segundo nós passa aqui agora já. O primeiro tá ali, ó. É questão de tempo pra pegar ele. Ó. Agora é só pisar que já chega nele, ó. Final da curva já estamos nele. Final da curva já estamos nele. Só dar aquela jogadinha. Opa, bateu. Voltou. Opa, peguei o primeiro. Vamos, vamos, vamos. Vem fechando. Já era. Ficou pra trás, né? 1.4. Vou botar a distância. Vai pra 2, será? Vai pra 2. 2 segundos. 2.134. Boa. Quanto agora? Bateu, daí complica, né? 2.470, mas estamos errando muito. Olha lá, o cara já colou atrás já. Aí complica, né? Boa. 1.400. Meio da rua. Bora. Botar um litrinho aqui pra dar um gás. Aqui, ó. Opa. O cara tá colado, rapaz. Pisa fundo. Opa, ficou pra trás, hein? Deve ter errado. 4 segundos, agora estamos meio sossegados, hein? Estamos na última ali, já chegada. Já era. Tá de lado ainda. Botar moral. Isso aí, galera. Mais uma missão concluída em The Crew. Aquele abraço. Até a próxima. Fui!